Subindo pro Serratinho, Mangaba e Mamacadela. João Marcelo, tá no seu repertório uma música muito bonita que eu reputo como uma das mais bonitas que já se fez em Goiás. É uma parceria do Nath Saul com o nosso querido amigo Zé Eduardo. É um hino, né, amigo? É um muito hino, mais, né, do que uma música. Eu vou pedir licença para os compositores e para os grandes intérpretes que já cantaram essa música, para eu cantar, para eu fazer uma releitura disso, modesta releitura, em homenagem aos dois compositores, aos dois, né, compositores. Ao nosso querido Xaú e ao nosso grande amigo, querido Zé Eduardo. Que saudade do meu alazão, do berrante imitando o trovão, da boiada debaixo do sol, dos caminhos gerais do sertão, das estrelas da noite, o luar, capelobo na mata azul, do arroz com piqui, do ingá, dos amigos de fé, da minha terra de Ribeirão das Caldas, de olho d'água, magia e procissão, de congadas, do meu chapéu de palha, desse amor natural do coração. Quando mãe traz notícias de lá, a vontade é voltar pra ficar. Me abençoa o céu de Acauã, de Ripina e Pinhé, num pé de serra, minha serra de ouro e dor dourada. Quanta tristeza nas tardes do sertão, que a noite transforma em serenata, cantoria que afasta a solidão. O meu peito goiano é assim, de saudade brejeira sem fim. Quando gosta, ele diz que trem bom. Quando canta, a viola é paixão. O meu peito goiano é assim, de saudade brejeira sem fim. Quando gosta, ele diz que trem bom. Quando canta, a viola é paixão. Nesta manhã, o Frutos da Terra está acompanhando e registrando a soltura aqui na Fazenda Mariana de uma dezena de araras que veio do CETA, Centro de Triagem de Animais Silvestres, do IBAMA. E ao nosso lado, o superintendente do IBAMA Goiás, Dr. Edilson Siqueira. Ele vai nos acompanhar em todo esse procedimento de soltura. Doutor Edilson, para quem não sabe, por que que esses animais têm que passar pelos CETAs? Todo animal que é resgatado ou por uma entrega voluntária ou por uma fiscalização proveniente do IBAMA,
Esses animais, dependendo do estado que ele se encontra, ele tem que passar por certos protocolos dentro dos CETAS. Quer verificar se não tem doenças, as condições dele para um voo, qualquer coisa nesse aspecto. Então ele cumpre alguns protocolos. Você falou em área de soltura. O IBAMA facilita para as pessoas, voluntários, por exemplo, que queiram ceder áreas para soltura? Muito importante isso. Como a gente já tem essa área aqui, a gente está sempre procurando cadastrar novas áreas para a soltura desses animais. Para as pessoas que tiverem interesse, tiverem essas áreas que são bem preservadas como essa aqui, bastam procurar o IBAMA, que a gente cadastra e começa a fazer reintrodução de outros animais também nessas áreas. Luiz Alfredo, essas araras vieram de longe. Sim. O papel do CETAS, no caso, foi adaptá-las, olhar sua sanidade, né, para depois liberar para a soltura. Aqui isso. Ainda é uma parte intermediária, né? Agora que será feita a soltura. Isso. Explica isso para o pessoal. Bom dia, Milton. Realmente, essas araras são as araras baianas que a gente fala. Elas não nasceram na Bahia, nasceram muito provavelmente Goiás, Tocantins e ao redor, Minas Gerais. E é uma parceria entre os CETAS de Salvador e os CETAS de Goiás. Grande parte do trabalho foi feito por eles em Salvador. Foi a reabilitação em si pesada, de treinar os animais, montar o grupo. Luiz, nós estamos fazendo aqui uma soltura quase que solene, né? Porque tem o pessoal interessado em estudos ambientais, né? Pessoal aqui de Pameri, de Pires do Rio, aqui do IFG, de Urutaí, isso, né? Isso. Catalão. CETAS de Catalão, pessoal também de área de soltura de Aragoiânia, os proprietários vieram acompanhar aqui, da prefeitura também de Pameri, escolas municipais. A gente sempre tenta envolver as comunidades do entorno da área de soltura, porque é muito importante que elas apoiem o projeto. Luiz, eu estou preocupado em as pessoas pensarem que se criou aqui uma arara transgênica. Ela está com o peito azul. O que é essa marca? Não, realmente, se as pessoas perceberem, as nossas araras para soltura, elas estão com uma mancha azul no peito amarelo, que deveria ser toda amarela. Mas isso é uma tinta tóxica, feita de água e mineral. Ela é só sólido mineral, corantes em anilina e a água. Não tem nada de óleo e tudo mais. Não faz nenhum mal para o animal. Qual que é a ideia, a necessidade dessa tinta? Para a gente poder diferenciar essas araras que nós soltamos das araras de vida livre. Muito bem, eu vou interromper aqui rapidamente, daqui a pouco a gente volta para falar das araras, da soltura, mas conversar com o Ricardo Gomes, artista plástico, que tem como temática os papagaios e as araras. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Milton. Você está começando aqui a pintura de um papagaio. É, um papagaio verdadeiro. Pois é, você está acompanhando aqui essa soltura e papagaio e arara te fascinam, né? São sempre presentes nos seus temas. É, o tema do meu trabalho é o que eu venho trabalhando já há algum tempo. E você gosta muito do que nós chamamos de papagaio verdadeiro, né? É um papagaio que tem na nossa região, um papagaio que fascina muitas pessoas, né? E aqui você está começando, já fez o esboço aqui, né, Ricardo? É. Tá, e já vamos começar a pintar. Pois é, e lembrar o pessoal que isso aqui é mais ou menos como as receitas que a gente mostra no Frutos da Terra. Se elas são muito demoradas, não são feitas ao mesmo tempo. São por etapas, né? Porque não daria tempo. Gastaria um programa, dois programas inteiros. É. Da mesma forma, é a pintura do papagaio desse, será quanto tempo? 2 dias, mais ou menos. Então tem que mostrar os estágios. Você já tem ali uma tela mais adiantada, né? E depois vamos mostrar a tela final, quando você libera o papagaio para o seu voo definitivo. É, né? A liberdade do papagaio na natureza. Vamos voltar ali então para a soltura das araras. Muito bem, Luiz, que beleza, uma dezena de araras ganhou a liberdade. Isso mesmo, seu Hamilton, graças a todo o esforço da equipe do IBAMA de Salvador, dos CETAS de Goiânia, principalmente do senhor e das nossas parcerias com a área de soltura, mais um grupo de araras ganhou a liberdade no Cerrado. E pra gente isso é o ápice do nosso trabalho, a gente fica extremamente feliz. E esse é mais um ato aí dentro do Frutos da Terra. Bom, a partir de agora, a Ana Carolina, a Carol, começa a fazer o acompanhamento desses animais e sentir o seu comportamento no novo habitat. Como é que é esse procedimento, Carol? Após a soltura, a gente vai fazer um acompanhamento desses animais, né, a longo prazo, para ver como que vai ter sido realmente essa reabilitação, verificando a interação, né, com os animais da região e buscando essa questão da alimentação também. Muito bem, vamos ver como é que está a obra aqui do Ricardo. E finalmente, mais uma obra com assinatura do artista e professor de artes Ricardo Gomes. Ricardo, mais um papagaio livre na natureza. Bom, amigo, essa é a finalização de mais um trabalho representando o pássaro
em liberdade no seu habitat natural. Pois é, lembrando que se o papagaio é bonito em casa, é lindo na natureza, né? Com certeza. João Marcelo, vamos agora, como anunciamos no início do programa, a sua última participação no Frutos da Terra, cantando com a Cláudia Garcia. E era uma canção que ela sempre cantava para homenagear o pai dela, o Alfredão. Alfredo, um beijo para você, meu querido. E a gente cantava isso com muita emoção. Então, a gente vai dividir com vocês agora João e Maria. Uma das obras-primas do Chico Buarque. Vamos lá. E a gente recebe aqui João Marcelo e a Cláudia Garcia com essa disposição enorme de cantar. É preciso cantar, né, João? Com certeza. Bom dia, Milton. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Milton. Prazer estar aqui. Pois é, o prazer é nosso em ter vocês aqui nesse cenário maravilhoso, né, que é o Memorial do Cerrado, e na rua Padre Palacim, grande historiador, que infelizmente nos deixou há alguns anos, né? Mas ficou aqui em memória essa rua bonita aqui, né, de paralelepípedo, com as casas no estilo colonial, né, arquitetura colonial. Mas muito bem, vocês vieram aqui foi para cantar, não foi para conversar, né, João? Mas a prosa é sempre bem-vinda. A prosa também, tem, né? Que ter uma prosa introdutória, não é? Né? Domingo não tem jeito. De manhã a gente está aqui batendo papo bacana com você, com o pessoal de casa, né, Cláudia? Pois é. Maravilha. É. E surpreendeu hoje, vocês juntos, né, cantando juntos. Conheci o Marcelo, o João Marcelo, e a gente nos unimos e estamos fazendo um show agora no segundo semestre, chamado Nós Dois. Que estaremos cantando grandes duetos gravados. Se unir com aliança e tudo, não, né? Não. Ah, não ainda. Peronomucho. Peronomucho. Nós dois, pero solamente um pouquinho. E o repertório que vocês escolheram para esse show? Chico Buarque, Vinícius de Moraes, Tim Maia, Gal Costa. Coisas maravilhosas, assim, duetos que deram muito certo e que até hoje fazem sucesso. Músicas bonitas que fizeram alguns anos, né? E que está difícil saírem outras tão boas quanto, né? Verdade. A música não envelhece. A boa música não envelhece. Não envelhece, claro. Não envelhece. As que não são boas são descartáveis, né? Exatamente. Não tem como segurar, né? Não. Irarai, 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 irarai. Cavalo só falava inglês. A noiva do cowboy era você, além das outras três. Eu enfrentava os batalhões, os alemães e os seus canhões. Guardava o meu bodoque, ensaiava o rock para as matinês. Agora eu era o rei, era o Bedel e era também juiz. E pela minha lei a gente era obrigada a ser feliz. E você era a princesa que eu fiz coroar. E era tão linda de se admirar que andava nua pelo meu país. Não, não fujas não. Finjas que agora eu era o teu brinquedo. Eu era o teu peão, o teu bicho preferido. Vem, me dê a mão, a gente agora já não tinha medo. No tempo da maldade, acho que a gente nem tinha nascido. E agora era fatal que o faz de conta terminasse assim. Pra lá desse quintal, era uma noite que não tem mais fim. E você sumiu no mundo sem me avisar. Agora eu era um louco a perguntar o que que a vida vai fazer de mim. Não, não fujas não. Finjas que agora eu era o teu brinquedo. Eu era o teu peão, o teu bicho preferido. Vem, me dê a mão, a gente agora já não tinha medo. No tempo da maldade, acho que a gente nem tinha nascido. E agora era fatal que o faz de conta terminasse assim.
pra lá desse quintal. Era uma noite que não tem mais fim. E você sumiu no mundo sem me avisar, que agora eu era um louco a perguntar: o que é que a vida vai fazer de mim? Vai fazer de mim, de mim. Saiba que a vida te quer, mas é só enquanto você quiser. Se preserve então para quem te ama, enquanto Deus não te chama. Deus te põe a virtude. Cajuzinho, quem quiser, é só ir buscar na serra. E não tem nada mais doce que o araçá dessa terra. Manga, mangaba, chatu, barba, cupari, gravata e aticum. Olha o tempo do piqui. Manga, mangaba, chatu, barba, cupari, gravata e aticum. Olha o tempo do piqui.